Song that's not a body you can not drink without thinking about you. Is it too late to tell you that everything means nothing if I can't have you? Yeah. I'm in Toronto and I've got this view, but I might as well be in a hotel. Yeah, it doesn't matter cuz I'm so consumed, spending all my nights. Reading text from you, oh, I'm good at keeping my distance. I know that you're the feeling i'm missing You know that I hate to admit it. Maravilhosos, lindos, fantásticos. Eu tô com tanta saudade, gente. Olha só, três palavras mágicas: fé de que tudo vai dar certo, que tudo vai passar. Que logo estaremos imunizados, estaremos nos abraçando juntos, morrendo de saudade. Amor. O ato de manter distanciamento, o ato de usar máscara, é um ato de amor para com o outro. Porque quem ama, cuida, quem ama, protege. E quem ama, entende que eu não preciso preservar apenas a minha casa, mas eu preciso preservar as casas dos outros também. E gratidão, gente. Gratidão porque a gente consegue seguir com o nosso sonho. A pandemia não vai comprometer a aprovação de vocês. Muito pelo contrário. Nós juntos vamos mostrar para essa pandemia que quem arrasa no Enem somos nós. Nós viemos para isso. Então vamos que vamos falar de ecologia, que é um assunto tão lindo, tão agradável e fácil, né, gente? Biologia 3, livro 5, aula 20. Então, lembrando. O sol está trazendo aí a sua energia luminosa. Essa energia luminosa está chegando nas plantas que estão capturando a luz e estão pegando a água do solo. O CO2 que estava no ambiente está produzindo matéria orgânica, porque fotossíntese é isso, produção de matéria orgânica. E essa energia que está guardada na planta na forma de matéria orgânica vai sendo consumida ao longo dos níveis. E aí lembrando, cada vez que passa de um nível para outro, a energia diminui, porque parte dela vai sendo perdida. E como nós somos pambambans em física, aprendemos horrores com Jailson, com a Alan. Então a gente vai dizer o seguinte, olhe. Lembrando, segundo a lei da termodinâmica, nenhuma máquina é capaz de transformar 100% da energia em trabalho. Parte dela vai ser dissipada. Então, por quê? Né, que sempre a energia ela vai diminuindo de um nível para o outro. Porque não é toda a energia que vai ser aproveitada. Parte vai ser perdida na forma de fezes, na respiração celular, na forma de calor. Beleza? Ponto. Então, ao longo da cadeia alimentar, a energia ela vai sendo perdida até o momento que vai ser totalmente dissipada. Enquanto essa matéria orgânica, né, essa matéria que estava ali, armazenada no corpo da planta, no final do processo aí vai ser decomposta. Quando a planta morrer, quando cada um desses elementos morrerem, vai ter a decomposição. E até das fezes também vai ter a decomposição. E com a decomposição, a matéria orgânica volta ao estado de matéria inorgânica. A decomposição libera CO2 para o ambiente, forma água, beleza? E faz com que esses minerais que estavam no corpo da planta Voltem ali para o solo para que sejam aproveitados pelas outras plantas. Perfeito? Então, vamos que vamos. Lembrando, a energia, gente, ela é maior. Quanto mais próximo do produtor, maior sua disponibilidade. Mais distante do produtor, menos energia disponível. Porque ela vai diminuindo ao longo da cadeia alimentar. Enquanto os venenos, certo? Eles se acumulam nos organismos, né? os venenos organofosforados e o mercúrio, normalmente são esses dois que caem pra caramba nas provas. Aí o que que tu vai lembrar? Se eu tiver, houve um derramamento de mercúrio ali, certo? E aí tinha umas plantinhas aquáticas que acabaram absorvendo 10 gramas de mercúrio, o nível do rio baixou, os gafanhotos foram lá e comeram essa plantinha, né? Então, o gafanhoto comeu 10 plantinhas dessa. Então, ele agora tem 100 gramas de mercúrio no corpo dele. Ah, o sapinho foi lá e comeu 10 gafanhotos. Ele tem, ó, um quilo. Diante do céu, um quilo. Meus números são meio monstruosos, né, gente? Mas relaxa, é só para ilustrar. Então, observa que a quantidade de mercúrio ela está aumentando ao longo da cadeia alimentar. Então, na, no caso da bioacumulação. Eu votei menos mercúrio no produtor, mais mercúrio ou mais veneno organofosforado, tá bom? Que é o que também se bioacumula, né? É, um, a quantidade maior acumulada vai ser de quem tiver ali no topo, né? À medida que eu for me distanciando do produtor. Então, quanto mais próximo do produtor, menor a sua bioacumulação, quanto mais próximo do topo da cadeia, maior a bioacumulação. Lucas, qual a diferença bioacumulação e é, magnificação trófica? Bioacumulação, o veneno está se acumulando no corpo, certo? Está se acumulando em um organismo vivo. O metal pesado está se acumulando no organismo vivo. Então, esse acumular de metal pesado ou de veneno no corpo é a bioacumulação. Enquanto a magnificação trófica é o seguinte. Esse metal pesado, esse veneno que está acumulado no corpo da planta, vai passar para o próximo nível da cadeia alimentar. Esse excesso de metal pesado ou de veneno que está no corpo do gafanhoto vai passar para o próximo nível da cadeia alimentar. Então essa passagem, acumulação e passagem é o que nós chamamos de magnificação trófica, tá bom? E aí falando especificamente da energia, ok? Durante a respiração celular, parte da energia é liberada na forma de calor para o ambiente, beleza? Essa energia que está chegando no corpo da planta vai ser utilizada aí para o crescimento e para a reprodução, parte da energia vai ficar armazenada na biomassa desse indivíduo, tá bom? E quando esse indivíduo morre, quando ele defeca, quando ele libera suas excretas, ele acaba permitindo, oferecendo energia para os seus decompositores. Lembrando, quando a decomposição acontece, energia totalmente perdida e a matéria que volta para o solo. Tá bom? Matéria cicla, energia é fluxo. E aí, gente, algumas palavrinhas chaves que eu adoro falar para vocês. PPB e PPL. Então olha só, a luz solar chegou na planta e a planta produziu fotossíntese, fez fotossíntese, produziu matéria orgânica pra caramba. Então, toda a energia solar assimilada, toda a matéria orgânica produzida seria a PPB. Beleza? Ou seja, seria tudo o que foi feito ali durante a fotossíntese. Beleza? Toda a matéria orgânica produzida. Agora, quando eu tenho toda a matéria orgânica produzida na fotossíntese. Certo? E aí eu retirei parte dessa matéria orgânica, porque eu sou uma planta, mas eu preciso de energia também. Então eu preciso quebrar a matéria orgânica para produzir ATP. Eu preciso fazer respiração. Né? Então. A respiração celular vai consumir parte dessa matéria orgânica. Então, PPL seria o quê? Toda a matéria orgânica que eu produzi na fotossíntese e aí eu vou subtrair uma parte da matéria orgânica que foi aquela parte que eu usei para respiração celular. Beleza? Então, PPB, toda a matéria orgânica produzida na fotossíntese, PPL, essa matéria orgânica produzida na fotossíntese menos o que foi gasto ali de matéria orgânica na respiração celular, ok? E olha que bonitinho essa imagem, gente. Nós temos aqui uma lagartinha que está consumindo a planta, certo? Só que quando ela come essa planta que tem ali ó, 200 joules de energia disponível, ok? 100 joules vai ser perdido nas fezes, não vai ser assimilada, não vai ser utilizado aí, tá bom? Sessenta e sete joules vão ser usados pela lagartinha do, na sua respiração celular. E trinta e três joules, que é o excesso de energia que não foi usado ali na respiração celular, vai ser usado para compor sua biomassa, para o seu crescimento, ok? E aí, gente, nós temos representações gráficas das cadeias alimentares, ok? Que seriam as pirâmides, as pirâmides alimentares, ok? Ou pirâmides tróficas. Essas pirâmides, elas podem ser de energia, de número ou de biomassa. Vamos começar falando de energia. Pirâmide de energia nunca vai ser invertida, por quê? Porque sempre eu vou ter mais energia disponível no produtor e uma diminuição à medida que vai passando de um nível para outro. Ok? Aí olha só que bonitinho essa imagem. Eu tenho diferentes cadeias. Cadeia alimentar de número 1, de número 2, de número 3. Observe, na primeira cadeia alimentar, a moça está comendo a planta. Na segunda cadeia alimentar, o homem está comendo o boi que comeu a planta. Então, observe a quantidade de energia que ela conseguiu aproveitar. Muito mais que o homem. Certo? E o que, que acontece? Cadeias alimentares maiores. Maior perda energética ao longo dos níveis. Tá bom? Essa outra pirâmide que eu trago para vocês é uma pirâmide de número, considera o um número de indivíduos. Então, mil plantinhas foram utilizadas para alimentar 300 gafanhotos, e esses 300 gafanhotos alimentaram 20 aves. Então, observa aqui, base maior e foi diminuindo até o topo, né? Então, é uma pirâmide direta. Olha só para essa outra, ela é invertida. Três IPs alimentaram mil besouros. E esses mil besouros serviram de alimento para 20 aves. Tá bom? Então, considerando uma pirâmide de número, ela pode ser direta ou invertida. E aí você vai prestar atenção no enunciado da questão. Olha um exemplo: uma árvore serviu de alimento para milhares de insetos. Olha como foi montada essa pirâmide. Eu estou considerando só o número, ok? Uma árvore serviu de alimento para milhares de insetos e esses milhares de insetos alimentaram apenas quatro ratos. Então pirâmides invertidas, tá bom? Pirâmide de biomassa, ela pode ser direta ou invertida. Se ela for invertida, você vai se ligar em um detalhe. Ecossistema aquático. Ok? E aí, lembrando, por que, que eu vou ter uma, uma pirâmide de biomassa invertida no ecossistema aquático? Porque a biomassa de zooplâncton normalmente é maior do que a de fitoplâncton. Tranquilo? Então vamos que vamos. Essa aqui, por exemplo, é de biomassa, mas como não é aquática, é terrestre, observa que ela é direta. 5 mil quilos de milho serviram de alimento para 500 quilos de porco. E esses 500 quilos de porco para 50 quilos de ser humano. Tá bom? Então vamos que vamos arrasar agora nas questões, porque nós não nascemos, nós estreamos. Então soltando a musiquinha para vocês pensarem um tiquinho e me garantirem uma resposta corretíssima. Vamos ler juntos. Olha só. Paleontólogos, eles estudam fósseis e esqueletos de dinossauros para tentar, tentar explicar o desaparecimento desses animais. Esses estudos permitem afirmar que esses animais foram extintos há cerca de 65 milhões de anos. E aí existe uma teoria, certo, que vai falar sobre a extinção dos dinossauros, que vai dizer o seguinte, olha, foi um asteroide que colidiu com a Terra, e aí formou uma densa nuvem de poeira na atmosfera. Então, segundo o que vocês, o que eu destaquei no texto, o que causou a morte dos dinossauros? Foi o quê? A nuvem de poeira formada graças a essa colisão. OK? E aí a pergunta, de acordo com a teoria, essa nuvem de poeira ela comprometeu quais processos dentro do planeta ok desestabilizou relógio biológico não? O que é que uma nuvem de poeira vai fazer? vai reduzir a penetração de luz solar impedindo a fotossíntese se não tem fotossíntese como é que as cadeias alimentares vão se sustentar? Não vão. Ok? Olha esse outro. Causou intoxicação, gerando bioacumulação. Aonde foi que eu falei de veneno metal pesado? Resultaram da sedimentação de partículas de poeira, compacto, provocando desaparecimento de rios e lagos? Como assim, Brasil? Evitaram as chuvas? Claro que não. Ok? Segunda, o conhecimento dos fenômenos que ocorrem em um ecossistema é fundamental para a preservação do ambiente. Em um, em um, gente do céu, travou tudo. Em um ecossistema, a transferência contínua de energia e matéria ocorre na cadeia alimentar. Então, cadeia alimentar, fluxo de energia, ciclo de matéria. Ponto. Começa nos produtores, passa pelos consumidores e termina nos decompositores. Segundo essas informações, e agora eu sou desses, então eu solto o som de Jay. E você pensa direitinho em dar uma resposta massa, porque vocês são maravilhosos e inteligentes. Vamos lá! Eu acho massa esse negócio de mexer o bico, né? Dá um negócio assim no nariz. Pensando, gente, pensando. Decompositores são quimiosintetizantes e fazem fotossíntese. Gente, quimiosíntese e fotossíntese são coisas diferentes. Tá bom? Então, ó, goodbye. Good bye, total. Deixa eu diminuir a música aqui que você que tá querendo aparecer, mas que a música fecha a cara. Oxe. Nos ecossistemas aquáticos, o fitoplâncton e o zooplâncton constituem o um nível de decompositores. Gente, fitoplâncton são algas, fotossintetizantes, são produtores. O zooplâncton é consumidor primário. Então, tudo errado. Para de ser pinóquio, para de dar show com a Xuxa loira. Os consumidores podem ser primários, são os herbívoros tá bom e secundários que são carnívoros show certinho agora no ecossistema terrestre os consumidores representam a maior biomassa e estão na base de energia gente quem é a base da energia produtores tem nada de consumidor não sabe o que eu acho interessante eu acho que quando o povo cria as questões é justamente para a gente olhar e falar assim desculpa que isso aí é uma afirmação idiota e eu sou um aluno FODA topíssimo então tire de letra sei que é coisa de gente maluca essa afirmação da letra D então vamos lá letra E os consumidores primários têm papel importante no sequestro do carbono pois absorvem gente quem absorve CO2 quem tira o carbono do ambiente e usa ali para produzir matéria orgânica não é consumidor, é produtor. Show? Vamos lá. Pirâmides, gente. Tem três pirâmides aí. Tá bom? Quais delas representam a pirâmide de número e a pirâmide de energia? Para essa linda cadeia alimentar que eu estou mostrando para vocês. Primeiro, ó, olha a sequência, tem que ser respectivamente. Primeiro tem que ser a de número, depois tem que ser a de energia. Certo? Existe uma regra: a de energia sempre é direta. A de número, a de biomassa pode ser direta ou invertida, mas a de energia não. A de energia só pode ser direta. Sendo assim, ok. A de energia obrigatoriamente vai ter que ser A2. Então, ó, não pode ser B, C ou D. Agora eu tenho que descobrir qual é aí, gente, a pirâmide, certo? De número corretinha. Então, o boi, ele não vai comer árvore. O boi ele come vegetais. Certo? E ele vai ter que comer muitas gramas. Certo? E essas muitas gramas vão alimentar ali um, dois boizinhos. Nesse boizinho, gente, eu vou ter o quê? Carrapato pra caramba. Muito mais carrapatos do que boi. Então, a quantidade ali já vai ser maior. E esse carrapato? Gente, esse monte de carrapato vai ser usado para alguns anus, que são aves, comerem. E aí, o um número menor de serpente vai comer esses anus. Qual das pirâmides apresenta uma conformação parecida com o desenho? 3. Então, ó, a pirâmide de número é a 3, a pirâmide de energia, a dois. Resposta: letra E. Gente, essa é a esculhambada. Esculhambada. É impossível vocês não fecharem essa questão. Assim, ó. É lendo, interpretando, e pá, acertando. Então, salta o som de dj que eu quero uma resposta Vente decente. Atrás. Vou até aproveitar para ler, viu? Botar fundo musical mais baixo, né? Música. A vida somente conseguiu se desenvolver às custas de transformar a energia recebida pelo sol em uma forma útil. Ou seja, capaz de manter a organização. Basicamente, essa primeira fala foi o quê? A vida só rolou, gente, porque eu consegui, por meio da fotossíntese, fazer matéria orgânica. Certo? Ponto. Para tal. Pagamos um alto preço. Grande parte dessa energia ela é perdida, sobretudo na forma de calor. Beleza? Assinale a alternativa que apresenta corretamente a relação entre o fluxo unidirecional de energia e o calor dissipado ao longo da cadeia alimentar. Ok? A quantidade de energia é maior quanto mais distante de quem está no início? É o contrário. A quantidade de energia disponível é maior quanto mais próximo o organismo estiver no início da cadeia alimentar? Com certeza. É aquilo que a gente aprendeu. Mais próximo do produtor mais energia, mais distante do produtor menos energia. A quantidade de energia disponível é maior. Quanto mais transferência ocorrer de um organismo para o outro. Gente, se eu tenho ali várias passagens de um organismo para outro, eu vou tendo diminuição. A quantidade de energia disponível é menor. Quanto menos organismos houver, cadeias menores têm mais energia. Cadeias maiores, menos energia. A gente viu até uma imagem que mostrava isso claramente. Tá bom? Por último, a quantidade de energia disponível. É menor quanto mais próximo estiver do início da cadeia. Contrário, né, pessoal? Então, ó. Se olhá-los, vocês arrasam demais. Um abraço cheio de saudades e fiquem ligadinhos que já vem uma outra aula, uma aula massa aí, já falando de relações ecológicas. Como a gente vai falar de dinâmica populacional, eu preferi tratar primeiro das relações ecológicas que estão aí no livro 6, para depois falarmos do, do ciclo biogeoquímicos. Então a gente dá uma puladinha aí para relações ecológicas, né? fala da dinâmica populacional e depois retoma aí no ciclo biogeoquímicos. Abraço, lindos!